Fala galera, meu nome é Ilana, sejam bem-vindos ao canal Dinheiro Cripto. E o primeiro link que estará na descrição desse vídeo é o da Binance, essa que é a maior corretora de criptomoedas do mundo. E usando esse link para se cadastrar, você terá um total de 15% de desconto em todas as taxas de trading. Vamos ao vídeo. Meus amigos, a Binance está dando até 777 dólares para você em uma promoção que eles estão fazendo e que é meio relâmpago. É bem simples e você pode ganhar de 1 a 777 dólares e vai que, né? Não custa te explicar como fazer para participar e quem sabe aí ganhar o valor máximo. A promoção é o seguinte, pessoal: envie pelo menos 1 centavo de BUSD ou USDT para o seu amigo para ganhar até 777 BUSD agora. Isso, pessoal, no caso vocês estarão participando da campanha da Binance Pay. E bom, pessoal, o período de competição vai do dia 20 de abril, ou seja, já começou, e vai até o dia 8 de maio, até as 23h59. E para participar, como eu falei, é bem simples: você vai ter que enviar 1 centavo de BUSD ou USDT para um amigo da Binance, digitando seu número de telefone, ou endereço de e-mail, ou ID de pagamento, e aí você vai receber uma recompensa BUSD de até 777 BUSD. No caso, a recompensa é limitada por ordem de chegada e a campanha só vai estar disponível apenas para o aplicativo na versão 2.43.0 e superior. Então, no caso, antes de tudo, é necessário que você verifique se o seu aplicativo está atualizado para poder ter acesso à campanha. Então, pessoal, sem mais delongas, vamos começar. Primeiramente, é importante que você venha aqui na Play Store e você digite Binance e veja se o aplicativo está atualizado. No caso, ele está atualizado, então eu vou aqui abrir a Binance. E bom, pessoal, depois de logado na Binance, a gente vai se direcionar aqui para o canto superior esquerdo, onde tem esse bonequinho do avatar. Vamos clicar. Depois de entrar aqui, a gente não vai usar esse ID, não é esse ID que a gente quer. A gente vai se direcionar aqui para pagar. Vamos clicar aqui em pagar e ele vai te direcionar para a janela do Binance Pay. Essa sim vai ser a aba correta que nós vamos usar para fazer o pagamento. Vamos clicar em enviar. Depois de clicar em enviar, aqui ele está me pedindo para cadastrar um PIN de pagamento. Eu não quero isso agora. Vou escolher a aba de ID de pagamento e aqui eu vou inserir o ID de um amigo, de um conhecido, da pessoa que eu quiser fazer essa transferência. No caso, eu vou clicar em continuar. Ele vai abrir algumas moedas que eu tenho na conta. No caso, eu vou escolher ou BUSD ou USDT. Vamos aqui escolher a BUSD. E aqui eu vou colocar o valor de 1 centavo de dólar. Vou apertar continuar e seguir os passos de autenticação de três fatores, que no caso vai ser um número que vai ser enviado para o meu celular, um número que vai ser enviado para o meu e-mail e um código de verificação se você tiver o autenticador da Binance. E bom, pessoal, tá feito, é bem simples. Agora é só aguardar a sua recompensa de 1 a 777 BUSD. Mas claro que tudo vai depender da sorte, né? Mas não custa tentar, né? E bom, pessoal, muito obrigado por terem assistido. Espero que o conteúdo tenha sido útil. Não se esqueça de se inscrever no canal e ativar o sino de notificações para não ficar por fora de nada. E até mais.